E aí pessoal, tudo certinho, tudo beleza? Essa aqui é a minha X-Max 250 2024. Estou fazendo manutenção nos freios dela, trocando freio dianteiro, freio traseiro. E eu vou colocar essa marca aqui, ó, Brembo. Olha que pastilha mais bonita, qualidade, acabamento. Essa aqui é a sinterizada. Vou colocar na dianteira e na traseira vou colocar essa aqui, ó, carbono cerâmica. O vendedor mandou errado, queria as duas sinterizadas, mas essa aqui vai servir também. Ela é a mesma da MT-03R3. Também vou colocar um fluido de freio melhor e já vou lubrificar todas as pinças como tem que ser. Já tirei as borrachinhas aqui, já limpei, já lavei as pinças com limpa feio da Kolbe, que é o melhor, eu recomendo. E eu digo pra vocês o seguinte, ó, essa pastilha é top, não tem que falar dela. Obviamente, se você não é uma pessoa que tem uma pilotagem tão agressiva, não precisa gastar com essa, né? Eu coloquei por causa que eu prezo muito a minha segurança, eu prezo o desempenho. Eu prefiro estar vivo, seguro, do que estar com dinheiro no bolso, estar economizando. E recomendo que sempre que você trocar a pastilha, faça esse procedimento aqui, ó. Desmanche, limpe, por causa que a pinça ela se movimenta aqui assim, né? Nesse eixo. Se ela tiver com sujeira aqui nessas borrachinhas, ela fica travada, acaba gastando mais um lado da pastilha, mais um lado do disco e perde desempenho no freio, tá? E outra coisa que eu fiz também, aos 8.900 km, coloquei um par de pneu Kenda. O pneu Dunlop original da moto não aguentou, o traseiro já estava bem gasto. Ó, esse aqui é um pneu muito bonito, muito bom. Já rodei 600 km com ele. Recomendo, a marca muito boa. A moto tem uma aderência em curvas, em frenagem. Na chuva também ela passa uma segurança. E esse aqui é o pneu traseiro. Não repare a sujeira da moto, está bem suja. Essa marca eu já tive em outras motos minhas. Óbvio que não é o mesmo modelo, mas é a mesma marca. Então deixa essa dica para vocês aí. Pneuzinho Kenda. E coloque uma pastilhazinha boa. Uma Potenza pelo menos. E aí você vai sanar todos os problemas da moto, que é freio ruim e pneu ruim. De resto, fica ao gosto do freguês, né? Se quer mexer na suspensão, eu não mexi. Deixei como tá original mesmo. Não sinto desconforto, não sinto bater. E era isso. Falou então, pessoal. É nóis. Valeu.